O Black veio de onde? O Black, mano, foi assim. Eu tinha uma banda com um cara chamado Iago, que a gente fazia cover de Black Label Society, que é o Zack Wild na guitarra. E eu fui no show do HSBC e a gente chegou a conhecer o Zack. Que louco. Que foi muito louco. O Iago, ele chegou mais perto, ele tirou, abraçou o Zé, conheceu ele. Deu aquela lambida no rosto. É, então nessa época eu tinha muito amigo de rolê, então os caras bebiam muito, jogavam truco, os caras eram muito loucos. Então pra decorar nome era foda. O próprio Iago não chamava ele de Iago, chamava ele de Brisa, só pra você ter... Esse apelido de... Aí eu andava com as camisetas do Black Label, os caras falaram assim, ó, mano, o mano do Black ali. Ó o cara do Black, ele, o maluco que toca Black, ele aí ficou... Aí ficou Black, ficou... entendeu? Que bagulho louco. Aí eu acabei colocando meu alter ego, digamos assim, no canal. Porque eu falei assim, pô, vou fazer um canal dark, não vou sair falando meu nome. Porque já consigo apaziguar os haters, né? Posso mandar os caras tomar naquele lugar, né? Então, os caras não me caçam no Facebook, não me esfaqueiam na rua. Tem hora que... Ah, haters, nós te amamos. Porque a gente sabe que o nosso trabalho tá dando certo graças a vocês, seus lindos. A